na extremidade ocidental da imagem ou, simples, é uma área periférica de Cluiar. O antigo prédio em uma encosta com vista para a planície. É pertence à doação de Melquita Católicos da Arquidiocese de Banias. E o Mosteiro de Santo Ana. Quem é o Santo Ana? Ela é a mãe de Santo, Virgem Maria. Mosteiro indicar paredes e modelo arquitetônico em sua história, passou por um período de domínio otomano. Fundada em 1886, com financiamento do Santo Padre Papa Leão XVI e a supervisão do Bispo Dutras Bregara. Como mencionado sobre esta pedra, que mais tarde tornou-se um patriarca. O objetivo da fundação é o abraço de órfãos e ensinar-lhes a arte da agricultura, apicultura. E não estavam no momento da instalação agrícola. Levando o Bispo Dutras Bregara para ir para Estana e obter o decreto do Sultão Otomano, que lhe permite criar uma instituição social. Inaugurado em 1892, o primeiro grupo incluiu 45 alunos, aprendeu árabe, francês e matemática. Até com o certificado de primeira instância, com a presença de estudantes dos clérigos, os alunos pendentes foram enviados para o Mosteiro de Autoridade em Jerusalém, onde os padres brancos. O governo francês despesa dinheiro aos sacerdotes franceses que trabalhavam no convento para ajudar a criar os filhos. Durante este período, o mosteiro floresceu, a terra replantada, e estabeleceu uma fazenda para a criação de gado e as abelhas. Os alunos estavam interessados em agricultura e deu de beber da fonte na parte inferior da encosta, transferiu água e animais. Manteve-se a instituição operando até os eventos de 1925 a 1926. O mosteiro queimadas e saqueadas. Os meninos com os sacerdotes deixaram o mosteiro, a obra parou. Mas o bispo permaneceu após a administração e cuida dos assuntos agrícolas. A negligência começou a ameaçar edifícios, destruídos o departamento do andar superior após o terremoto em 1956. Este seminário requer uma quantia de 1,5 milhões de dólares. Ela precisa de instituições financeiras que é capaz de continuar a obra. Que conhece as técnicas de restauração de sítios religiosos para preservar marcos históricos. O Episcopado está trabalhando duro para restaurar o mosteiro para ser uma estação de turismo privado religiosa e ter uma autossuficiência. Em 2000 começou a recuperar grandes extensões de terras pertencentes a uma doação. Em cooperação com instituições internacionais em agricultura orgânica e árvores de fruto e rosas. Pretende-se crentes do mosteiro de toda a região.
para buscar a bênção do ícone milagroso. Cada crente que acender velas e orar a intercessão de Santa Ana, por sua própria intenção, nunca foi decepcionado. No dia 25 de julho, em conjunto com a liturgia festiva, que é realizada no dia do aniversário de Santa Ana, cada Natal voluntário faz uma aldeia natal como um presente para o mosteiro de Santa Ana. عم يتلاقوا الأصحاب لهدية خلف الباب في شجرة بالدار ويدوروا نادى صغار والشجرة صارت عيد والعيد سوارة بإيد والإيد تعلق على الشجرة غنية وعلى إيد ليلة عيد ليلة عيد الليلة ليلة عيد زيني وناس صوت جراس عم بترن بعيد ليلة عيد ليلة عيد الليلة ليلة عيد صوت ولاد يا بجداد وبكرة الحب جديد يا مغارة كلها بيوت تلمع مثل الياقوت كيف جبتي عالدار تلج شرايط وقمار ومين اللي جاي بعيد وعم بيرش مواعيد يدق بواب الناس ويمشي والخير علينا يزيد ليلة عيد ليلة عيد الليلة ليلة عيد زيني وناس صوت جراس عم بترن بعيد ليلة عيد ليلة عيد الليلة ليلة عيد صوت ولاد تياب جداد وبكره الحب جديد ليلة عيد ليلة عيد الليلة ليلة